Estamos aqui no Murano e você vai acompanhar junto comigo o 9º Encontro Empresarial de Amigos e Negócios. O evento está bombando, vamos acompanhar? Realizado no Murano Buffet, o evento movimentou os gestores, diretores e empresários da capital sul-mato-grossense, promovendo inúmeras oportunidades aos convidados que compareceram nesta noite marcante. Esse encontro Amigos de Negócios já é tradicional aqui em Campo Grande. É extremamente importante num momento de dificuldade, principalmente que o mercado nos impõe muitas restrições, a gente fazer contato. E a rede de relacionamento que é criada no Amigos de Negócios é muito grande. Então isso é extremamente importante para quem tem uma empresa e quer mostrar ela para o mercado. Aqui estão as pessoas que vão ver a tua empresa e muito provavelmente vão fazer negócio. Talvez hoje não, mas na semana que vem, no mês que vem, no ano. Então aqui você cria um grande vínculo de amizade, de rede de relacionamento para contatos e negócios no futuro. É extremamente importante para nós, estamos passando por uma crise difícil de superar, só se unindo e fazendo esse tipo de evento para juntar as pessoas e elas mostrarem a experiência que elas têm no negócio delas, mostrar o negócio delas para a gente fazer as coisas andarem. A rodada de negócios reuniu empresas de diversos segmentos com o intuito de expandir o nicho de contatos e estreitar relacionamentos com quem está sempre buscando novas parcerias. Para nós essa noite, essa rodada de negócios está sendo muito importante. Eu pude rever alguns parceiros, que a Unigran Capital já tem parceria, né, com essas empresas, e posso ter a oportunidade de ampliar essas parcerias de negócios, proporcionando os nossos descontos para as empresas e para os familiares. Então está sendo muito importante. Representantes do governo do estado também marcaram presença durante o 9º Encontro Empresarial como forma de incentivar ações que visam alavancar o empreendedorismo em Mato Grosso do Sul. Eu acredito que eventos como esse, que buscam fazer primeiro uma interação com os empresários e que busca gerar oportunidades, eu acho que ele consegue mostrar as oportunidades que existem na economia. Nós estamos num momento que nós precisamos criatividade e essa criatividade passa pela capacidade de relação entre os empresários. Então um evento como esse, ele permite exatamente a discussão de novas empresas, de novos empresários e potencializar o próprio negócio. Então eu acho que é extremamente importante a gente conseguir, num evento dessa qualidade, com o padrão de empresários que nós estamos aqui, fazer essa interligação, criar uma grande rede de desenvolvimento de pessoas e o Estado tem o seu papel como indutor. Nós estamos aqui para colocar o Estado como facilitador do processo de empreendedorismo, que é os empresários já fazem muito bem aqui no Estado. Prendendo a atenção da plateia, a palestra Os Segredos da Mente Milionária, de Leandro Marcondes, abordou métodos de como reprogramar a mente para alcançar o sucesso. Primeiro lugar, venda. Né? Sem venda não tem resultado. Segundo lugar, invista em você. Invista na sua empresa, invista em conhecimento, porque uma vez que você faz isso, você melhora completamente o teu resultado. Então, invista no pessoal, no seu pessoal, que você vai ter o resultado que você espera. Uma frase que sublinhou o momento foi "amigos indicam amigos", apontando que além de fazer um bom negócio, é necessário criar relações positivas para impulsionar a empresa. Ter amigos é importante. É lógico que a credibilidade de um amigo, de uma indicação, é muito maior. Mas você também tem que entregar o que você alega. Não adianta seu amigo dizer que é muito bom, ou você ter um amigo no meio corporativo, se o produto realmente não for o produto eficaz. Não necessariamente o que é bom para um vai ser bom para o outro. Mas é lógico que a influência de uma boa recomendação, a influência de um amigo dizendo, olha, eu confio, eu acredito, já tira um manto da descredibilidade muito maior. Você consegue agora ter um caminho muito mais fácil para apresentar um produto e uma credibilidade muito maior na entrega do resultado.